Sábado agora eu fui conseguir o meu maior título, né? Fui campeã brasileira, adulto de Catar. Então, e esse ano já vem vindo uma série de campeonatos mesmo. Na Copa Brasil fui campeã de Catar de luta. Na etapa do Campeonato Paulista, campeã de Catar de luta. Na etapa classificatória do Campeonato Paulista adulto, campeã também. Campeã paulista de Catar adulto. Campeã paulista de Catar de luta júnior. Campeã brasileira adulto, vice-campeã brasileira no júnior e terceiro lugar nos Jogos Regionais. Desde quando você vem praticando o esporte e também vem agora se destacando no meio do karatê? Eu faço karatê desde 2007, né? Eu comecei a competir em 2009, competi firme mesmo, e o destaque veio desde metade do ano passado, que foi quando eu fui vice-campeã brasileira, e aí começou a vir todos os grandes títulos, né? E onde você está treinando atualmente? Treinei Rio Claro, confessei Roberto Bendilatti. E gostaria que você mostrasse agora a sua maior conquista aí, que foi conquistada no último sábado. Campeã brasileira. Outra questão também agora, você vai participar agora neste sábado também de outro campeonato. Sábado agora tem o Campeonato Paulista Open, que é tudo absoluto, só vai ser para a mesma idade, né? Então agora vou fazer Catar e Chiay, Catar e luta. Eu queria agradecer aos patrocinadores que vêm desde de ano passado mesmo, estão me ajudando muito. Sem eles nada disso teria acontecido, né? Principalmente esse campeonato de Fortaleza, o brasileiro. Muito obrigada. Não vou citar nomes, porque são vários. Então, queria agradecer a todos vocês aí por estar junto comigo. E os preparativos também, de repente, para conseguir aí uma disputa num mundial também é grande. Ano que vem, quem sabe, tentar a seleção brasileira ano que vem. Jornal DBC Web.